Gente, olha que maravilha esse musgo. Que top, gente. Fica muito legal. Espero que vocês façam, que fica um efeito muito bacana nos nossos arranjos, tá? Olha aí, que lindo que fica no arranjo. O acabamento com musgo fica maravilhoso. Essa é uma dica muito bacana, espero que vocês façam. É, eu picotei 2 dias e meio de EVA, sobras de EVA de todas as cores possível. E depois fiz o processo aí que você pode estar acompanhando aí no YouTube, né? Tem vídeo aí no canal de como fazer musgo em EVA. Se você fizer, aposto que não vai querer outra vida, né? Para de comprar musgo porque tá caro e você tem em casa e pode fazer, tá bom? Grande beijo, tchau, tchau!